Olá, pessoal do Mundo do Tênis, começando nosso 32º episódio. Episódio hoje muito especial, a gente vai falar com Rogério Dutra Silva, ex-tenista profissional, número 63 do mundo, que representou aí o Brasil nesses anos aí do circuito. Boa noite, Eloy Matheus, tudo bem com vocês? Melhor impossível, uma honra estar participando e podendo receber o Rogerinho aqui. Tenista que a gente acompanhou com tantas glórias aí ao longo da carreira, que a gente sempre, né, torceu muito, e um exemplo, né, uma pessoa que representa não só o esporte, né, mas acho que é muito do espírito, né, do brasileiro, tanto na questão da luta, né, da perseverança, da persistência, sempre entregou, né, 110% na quadra. Então, uma honra de verdade estar aqui hoje. Vamos que vamos aproveitar. Tudo bem, Matheus? Tudo ótimo, Eloy, Diego, Rogério. Uma satisfação enorme estar aqui nesse episódio super especial com o Rogerinho. Até estava falando antes do programa começar sobre a primeira vez que eu vi o Rogerinho jogando foi no PAN de Guadalajara em 2011. Ele que ganhou duas medalhas naquela oportunidade. Ou seja, aqui tem um cara que representa mesmo o Brasil. A gente pode falar tanto de tantos jogadores, mas quando a gente fala do Rogério, tem o caso assim, ele representa o Brasil. A história dele é a representatividade de milhares de brasileiros por aí. Aqueles que batalham o tempo todo, que lutam, que saem do seu país atrás dos seus sonhos. Mesmo que tenha dificuldades, lembre de momentos, sabe? De super dificuldade, de não saber o que vai fazer, o que vai acontecer. De se sentir desesperado muitas vezes, mas que vence, que luta até o final. Então aqui, uma grande representação do brasileiro, um cara excepcional, que é o Rogério. Muito bem, então a gente vai começar. Primeiro queria dar boa noite pro Rogerinho e fazer minha primeira pergunta junto com esse boa noite. Rogerinho, eu quero que você fale um pouco para nós do seu começo, de como você percebeu que você poderia viver do tênis, como que o tênis seria, além da paixão que você tinha, o seu trabalho. Boa noite. Bom, primeiramente, boa noite, galera. Até antes de começar aqui, tava conversando, acho que é muito legal estar falando de tênis, né? Acho que isso é muito, muito legal, ter várias perspectivas de tênis. E obrigado, Matheus, é uma lembrança muito boa essa do PAN. Muito, muito legal, obrigado pelas palavras de todo mundo aí. Sobre a sua primeira pergunta, na verdade, demorei muito para ver assim, o tênis como, sabe, dessa maneira que você colocou na pergunta, assim. O primeiro mesmo foi a paixão, né? O querer jogar tênis, o querer competir, isso daí teve... Eu percebi, assim, que meu primeiro torneio que eu ganhei, assim, com 9 anos de idade, eu fui campeão brasileiro, sabe, em Bauru, que meu primo Alê me levou. E ali já tava muita... Era competição, então era em casa, assim, tipo, todo final de semana aquela torneio paulista, depois ia jogar torneio brasileiro. Quando eu cheguei com 12 anos ali, que eu falei, pô, é isso que meu pai até perguntou. Eu jogava futebol, jogava tênis também junto, até que eu jogava direitinho futebol. E ele falou, cara, você tem que escolher um ou outro, entendeu? Então ali foi onde eu entendi, falei, meu, eu quero isso pra minha vida inteira. Nessa idade aí você não pensa muito nessa parte, pô, vou viver do tênis, né? Vou pagar minhas contas. É mais o sonho e a vontade de querer jogar. No momento era achar meios para poder estar jogando, para poder estar viajando, para poder estar disputando os torneios, né? Ah, maravilha. Mas, Rogério, queria saber de você, né? Se nesse período do começo e mesmo, né, nessa, digamos, na sua formação ali da base, assim, né, como tenista, se tiveram muitas transições. Por exemplo, você teve que começar com backhand de duas mãos e foi para uma, ou vice-versa. Ou se você teve que mudar a empunhadura muitas vezes, se você teve que, né, que mudar saque muitas vezes. Como que foi? Porque muitas vezes, né, a gente conhece o tenista vendo jogos já, digamos assim, pronto, assim, né? Com muito bem cristalizado, assim, né? Já bem consistente. Uhum. Mas pouca gente sabe, né? Que às vezes ao longo da carreira, puf, não teve nada a ver, que você até achava que de um jeito era melhor e depois acabou tendo que mudar. Como que foi pra você essa construção, entendeu?
Na verdade, foi passando o tempo e cada hora tinha que mexer alguma coisa, né? Até engraçado de falar hoje em dia, porque é sempre aquele negócio, você pensa que tá bem e aí você começa a chegar a um certo nível, se você não mudar, se você não tiver aberto a essa mudança, a esse risco que pode dar certo, pode dar errado também. Já vi com vários atletas, até profissionais, o cara, igual você falou, mudou a empunhadura e uma direita que era boa, com a bola do cara vai na tela direto, entendeu? Então piorou. Você tem que estar aberto, exato, você tem que estar aberto a isso e ao mesmo tempo ir adaptando. E eu, igual você falou, eu bati uma esquerda com duas mãos e depois soltava. E aí eu tive um técnico numa academia em São Paulo que falou, cara, acho que é melhor a gente ir para uma mão, do jeito que você pega. Eu mudei para uma mão e achava que minha esquerda com uma mão, por exemplo, era uma esquerda boa. Até eu encontrar o senhor Larry Passos. Aí quando eu encontrei o senhor Larry Passos, ele falou, precisamos de uma esquerda nova. Na verdade, ele falou, precisamos de esquerda, direita e saca, ele falou para mim, né? Então, são várias mudanças. Eu tive, por exemplo, mudanças também quando eu comecei a ficar bem sólido, que eu estava 110 do mundo, 120 do mundo, eu não tinha resultados na quadra dura, por exemplo. E eu lembro que uma vez eu estava treinando na academia com o Larry e o Guga ficou assistindo lá de fora da quadra e a gente ia jogar um torneio na quadra dura. O Larry tinha feito um calendário mesmo, falou, agora você tem que aprender a jogar na quadra dura, porque meu, 60% do calendário é na quadra dura. E o Guga falou uma coisa que era interessante, uma coisa que parece ser muito simples e assim, até besteira, parece. Ele falou, cara, na hora que a bola vem, você segura a raquete já com a empunhadura para a direita. Então, se o cara acelera a tua bola rápido na sua direita, você perde esse tempinho para na sua esquerda, você perde esse tempo para trocar a empunhadura, né? E a gente falou, é verdade, então vamos deixar ela no neutro, porque se o cara joga na sua direita, a quadradura é mais rápida, né? Você abre já com a empunhadura, com a esquerda você já tá com a empunhadura. Então você vê o tamanho e o fino que é essa linha para você seguir crescendo. E dali eu comecei, não só por isso também, eu mudei a parte física, quando eu fui treinar na Argentina, outra história... Eu comecei com a minha equipe argentina, que eu morei lá por quase 6 anos. Eles falaram, cara, precisamos ganhar de 6 a 7 quilos de massa muscular. Se você quer estar dentro do top 100, não tem como com esse físico de grilo aí, não tem como. Entendeu? Então, são várias etapas e são etapas difíceis que você tem que arriscar também, tem que, com a pessoa certa, com a equipe certa também, não é tão simples assim chegar lá, mas nessa parte eu sempre tive uma confiança muito grande na minha equipe. Eu acho que isso é importante para a molecada que vai assistir aí, que vai escutar. Acho que isso é muito importante. Você tá com a sua equipe, você tem que confiar na sua equipe, entendeu? Não adianta você tá com uma equipe e não sei, porque não vai nem para um lugar nem para outro. Então nessa parte eu sempre acreditei muito e sempre gostei de ter esses riscos, assim, digamos assim, para poder estar um nível acima. Eu acho que se eu não tivesse tomado, digamos, esses riscos, igual a gente estava falando, quando eu cheguei na academia do Larry, eu estava com 350 do mundo, eu estava com 26, querendo parar de jogar tênis, e ele falou para mim, ele falou, não, tá louco, em 2 anos eu te coloco top 100, ele falou para mim. Eu achei loucura, e ele falou para mim, cara, você tem que mudar a direita, tem que mudar a esquerda e o saque. Tipo... Fiquei quase aprendendo a jogar tênis de novo com 26 anos, entendeu? Foi muito treinamento, muitas horas na quadra, mas tem que ter essa confiança com o técnico para poder fazer isso aí. Ele falou um pouco sobre o tempo dele na Argentina, né? Como foi essa experiência na Argentina, como foi a adaptação e o que estar na Argentina te ajudou a melhorar em seu jogo, ou seja, incorporar novos métodos, novas táticas, estilos diferentes. Como a permanência na Argentina te ajudou a isso? Cara, eu falo que teve alguns divisor de água, né? Divisores de água. Quando eu encontrei o Larry, quando eu, lá de 18, que uma academia de São Paulo me deu suporte para eu começar a jogar, ter equipamento e tal, foi um marco para mim. Ali foi uma coisa que mudou muito para mim. Quando eu conheci o Larry, foi uma coisa também que mudou minha vida. E também daí, quando eu já estava ali sólido, 2 ou 3 anos ali, 110, 120, não conseguia quebrar a barreira do top 100. Foi quando eu fui para a Argentina,
que aí mudou também, foi outra coisa que mudou muito. O jeito que eu via, eu sempre fui um cara que gostei muito de treinar, de trabalhar, de escutar, de ficar bastante na quadra, de ver o que está faltando. E chegando lá, eu vi que ainda tinha mais coisa a ser feita. O que eu tava era bom, mas também no nível que eu queria ainda não era suficiente. Então isso foi legal. Às vezes a gente pensa né, que você tá ali, que tá tudo certo, que você tá bem, que uma hora vai vir, mas às vezes é bom você ter uma outra perspectiva para comparar, digamos assim. E quando eu cheguei lá, pô, teve pré-temporada que eu fui fazer e tinha assim, no mesmo lugar, treinando no mesmo horário, eu tinha 10 top 100 treinando. Entendeu? Era Schwartzman, era Del Potro, era... Aí você começa a colocar Guido Pella e começa a colocar vários caras. Gastão Elis naquele momento tava, o Norrie fez uma pré-temporada com a gente. E nada, tipo assim, nada que fala assim, um centro de treinamento, não. Mas todo mundo se juntava ali naquela semana que era pré-temporada. Então isso o que que faz? Eleva muito nível. Então de manhã você tava com o Del Potro, tarde com o Schwartzman. No outro dia com o Guido Pella, tarde com o Del Bonis. E aí você não tem descanso, você tá tomando porrada o dia inteiro, entendeu? Isso é um aprendizado, assim, muito grande. Então mudou totalmente. Igual eu falei agora há pouco, eu fui trabalhar com essa equipe e eu tinha um cara que, pô, eu ia tomar café da manhã, esse cara tava comigo, até tava conversando com o Fino no Rio e o André Schneider, ele tava comigo assim e falou, não, cara, você vai comer mais um prato aqui no café da manhã, porque a gente precisa... de tantas calorias no café da manhã. Às vezes ele parava o treino para me falar, agora a gente tem que fazer a proteína, dosar que não sei o que, isso, aquilo, porque... Não... Sabe, um profissionalismo assim muito, mas muito, muito grande, entendeu? Então isso aí teve foi um divisor de águas na minha carreira. Eu comecei a ficar mais forte, eu comecei a aguentar mais, eu comecei a ficar mais ágil... E isso, com o tempo, me deu essa solidez dentro do top 100. Comecei a conviver... Eu convivia 110, 120 e comecei a conviver 80, 90, 70. Mudou bastante esse parâmetro. Do jeito que eles levam a sério, do jeito que é o treinamento duro. Não tem muito segredo. É muito treino com muita qualidade. Lá eles têm sorte de ser pequeno. Buenos Aires é pequeno, se comparar a São Paulo, Brasil. Então é fácil de você... Né, vai no clube, treina aqui, lá o tênis, vai lá... Muito fisioterapeuta bom, muitos preparador físico bons também que trabalham com tênis diariamente, entendeu? Você pode pegar assim, eu posso falar para vocês rápido, 5, 6 preparador físico que vive de trabalhar com tenistas profissionais, entendeu? E isso no Brasil é difícil, não tem. Você vai pegar, pô, tem o pessoal da, né, da ADK lá do Patrício, tem o pessoal da Tênis Ruth, e aí você já começa a não saber muito onde que estão as outras pessoas. Capaz até tem. Você já começa a não saber muito onde que estão os outros profissionais da área, entendeu? Então isso acaba complicando um pouco. Lá você sabe que está todo mundo ali. Então você pergunta, tem aqui, vai ali. Então vai aqui. Então isso é um diferencial muito grande. Assim, eu, igual eu falei, sempre fui um cara que trabalhei pesado, firme. E quando eu cheguei lá, eu vi que dava para ser mais pesado e mais firme ainda, entendeu? É uma coisa impressionante que eles fazem. E não é à toa que os caras, se eu não me engano, eles estão com o quê? Com 7 top 100 agora? Não sei, uma coisa absurda de top 100. A gente estava até no Rio brincando, falando até do tamanho, né? Que eles agora têm o Baez também. A gente tinha o Schwartz, agora tem o Baez, que não é tão alto e tá jogando muito bem. A gente até apelidou, Rogerinho, o Baez de o PEC 2, porque é muito parecido com o Schwartzman, né? E isso que você fala, assim, a gente estava conversando ontem, nessa gira sul-americana aí, ou da argentino ou da espanhol, duas escolas, assim, fantásticas, né? E eu torço muito pro tênis brasileiro, lógico, mas... Tirando essa rivalidade que tem no futebol, eu também torço muito pro tênis sul-americano e principalmente o argentino, porque eles levam muito a sério isso que você falou. E eu vejo assim, me dá uma pena, eu tô com 35 para 36 agora, acompanhei toda a era Guga e vejo que tenistas como você, que vieram ali no boom da era Guga, poderiam ter tido melhores condições para evoluir e se desenvolver mais rápido, né? E você próprio foi buscar essas condições na Argentina e se espantou, ficou morando lá e viu que lá o profissionalismo deles é melhor do que aqui. Então eu te pergunto,
o que que fizemos errado com relação ao boom que teve o Guga quando ele ganha Roland Garros 97, com o pessoal que veio depois, que não teve essa sustentação de conseguir entrar no top 100. Entrava e saía, Sareta, depois o Belucci conseguiu, mas muita gente que tinha talento aí se perdeu no meio do caminho. É difícil você falar, eu não sei certo se falar certo ou errado, é difícil você falar, ninguém tem como, digamos, saber isso. Eu acredito, eu tenho só nas coisas que eu acredito, o jeito que eu vejo. Eu acho que, óbvio que é difícil, geograficamente é muito difícil, mas se qual que é, me fala assim, até eu posso até perguntar para vocês. Quantos ex-tenistas trabalham no profissional na Argentina? Entendeu? Quantos ex-técnicos, ex-jogadores estão de técnico, estão lá? Entendeu? Quantos ex-técnicos, ex-jogadores profissionais trabalham com jogadores profissionais na Espanha? Aí eu pergunto para vocês, e no Brasil, quantos desses trabalham? Tá entendendo? Então isso que é, eu acho que é a primeira coisa que eu acho que é muito difícil. Eu ficaria muito feliz, por exemplo, eu tentei até, num certo momento, tentar viajar um pouco fino, tentar viajar um pouco com Sareta, mas óbvio, não é fácil, é difícil, né? Tem a família, tem trabalho, tem um monte de coisas envolvidas. Mas acho que uma das primeiras coisas que precisava era trazer mais os ex-jogadores para estar perto dos jogadores, entendeu? Dos jogadores atuais. Eu até falo, eu tive muita sorte, que eu acho que eu fui um dos últimos na real, de pegar isso. Na minha época, quando eu tinha 13 anos, que eu fui treinar nessa academia em São Paulo, eu era o mais novo lá, tava o Sareta, tava o Ricardinho Melo, na época tava o Simoni, o Fino treinava toda hora lá, o Jaime treinava toda hora lá, então tudo que respingava em mim, entendeu? Tudo. Então eu tava lá assim, pô, eu treinava com o Fino. Fino, meu, o cara via o cara correndo de um lado pro outro, se tacando na bola. Meu, eu quero ser esse cara daqui uns anos, tá entendendo? Eu quero ser aquele cara ali. Você tá vendo ali, você tá convivendo. Como o cara tá. Você vai comer, você tá vendo que o cara tá comendo. Entendeu? Você tá vendo ali, você tá vendo o que o cara tá fazendo. Você vê que o cara, o comprometimento da pessoa, o que que ele tá trabalhando, pô, viu o Sareta lá, meu, tá, quando ele jogou bem, ralando todo dia, tinha dia que ficava 4, 5 horas direto na quadra, sem sair da quadra, entendeu? E isso eu acho muito difícil aqui, o que é uma coisa que eu achei na Argentina. Você tá lá, você tá treinando, mesmo se eu não esteja treinando com o Del Potro, você tá vendo o cara treinar ali, você tá vendo a rotina que o cara demora uma hora e meia pra entrar na quadra, o cara não chega ali, troca o tênis dentro da quadra e vai jogar. Entendeu? Tá vendo que o cara, toda a preparação que ele tá tendo, você vê a parte física, vai entrar na quadra, agora o cara vai sair daqui, vai fazer a recuperação, vai pra fisioterapia. Eu, a primeira vez que eu fui na Argentina, o cara falou, ah, beleza, tá com a minha equipe, duas vezes na semana você vai ter fisioterapia. Eu falei, como assim? Ele, não, a gente vai deixar você pra não se lesionar. Você não vai na fisioterapia quando você já tem dor. E eu nunca tinha feito isso, já tava com o meu, com o quê? Com 28, 29 anos. O cara falou, quero que você jogue mais 10 anos. E acabou que foi praticamente isso. É que deu pandemia e tal, mas hoje em dia até me sinto bem para assim, para continuar jogando. Porque daí tem outras questões, tem pandemia, tem outras coisas, entendeu? Então, acho que uma das primeiras coisas é o quê? Tentar trazer mais esses ex-jogadores profissionais, sabe? Ver um mesmo Fino, um Meligeni, pô, tá mais envolvido com os jogadores atuais, tá acompanhando de alguma forma mais os jogadores, entendeu? Temos, sei lá, um Júlio Silva, que também, pô, o cara, olha de onde o cara saiu, o que o cara fez pro tênis, o que esse cara pode trazer pros jogadores, muita coisa boa, o Julinho me ajudou um monte, pegava o telefone, Julinho, o que você acha? Não, faz isso, faz aquilo, vem treinar, vamos treinar, pegava o carro, eu saía de São Paulo pra treinar com ele um dia aí, entendeu? Pra aprender com o cara, ver o que o cara tá fazendo, sabe? Um Thiago Alves. Então tem muita gente que jogou bem tênis e que pode passar muita coisa boa para essa molecada e para quem tá ali também. Aí você vê, por exemplo, esses caras sempre estão juntos, sempre estão trazendo alguém, pô, tá na Argentina, você tá vendo, tá o Acassuso, tá no meio, tá o Chela, tá no meio, tá na bandinha agora que foi para lá, mas estava no meio também. Aí o Coria, minha capitão, que não antes era o esqueci agora o nome, o Gáudio, que era, e o Caleri, que é o, entendeu?
Então isso você acaba aprendendo muito e encurtando muito o caminho, e ao mesmo tempo faz com que você tenha um nível também muito bom, e isso faz com que você fique nesse nível alto por mais tempo. Muitas vezes a gente vê os brasileiros jogarem bem e caírem muito rápido, não tem essa consistência lá, e eu acho que isso é um pouco, essa é um pouco a parte que falta. E você acha que, né, é até uma tendência, né? Porque a gente vê mais tenistas brasileiros hoje fazendo esse mesmo movimento, né, de treinar na Argentina. Então, Thiago Monteiro, né, foi recentemente também. Digo nesse sentido de talvez, né, a escola brasileira vai acabar bebendo mais de outras escolas, ao invés da gente continuar tentando nessa mentalidade assim, não, a gente teve um número do mundo um dia, vamos tentar repetir sempre a mesma, parece um pouco isso, né? Vamos tentar repetir muito a mesma fórmula, né? Mas não, né? Agora parece que a gente tá indo muito para outras escolas tentar também aprender outras coisas, né? Tá, e outras escolas também estão vindo mais para cá, né? Acho que um pouco mais globalizada essa questão, né? Guga foi o Guga. Da saída onde saiu, o que fez, não vai ter ninguém que vai fazer o que ele fez, ainda mais hoje em dia. A gente vê, vamos colocar... Não tô comparando o Guga com o Kitsos, tá? Em nenhum momento. Tem nada a ver. Um tá lá em cima, não tem nada a ver, é totalmente diferente, mas... Claro. O Kitsos, que vamos falar um pouco aqui, que é um cara que é super talentoso e... Por isso ou pela outra coisa, parou de trabalhar, de treinar um pouquinho, o ranking já caiu. Hoje em dia você vê os caras viajando com 3-4 caras, entendeu? É um físico, é um preparador físico, é o técnico, é o mental coach. O negócio ficou tão, tão profissional que, se você não conseguir viajar, é muito difícil de você chegar no nível alto, entendeu? Muito difícil. Você pode chegar até um nível razoável ali... Mas no nível alto, é muito difícil. Eu acredito, assim, que teria que, no momento, tentar alguma coisa diferente. Eu acho que, do jeito que a gente está tentando fazer, eu acho que pode ser melhor, no caso, entendeu? Óbvio que é fácil falar de fora, é difícil se fazer. Mas eu sou da opinião que, assim, às vezes, de ter um centro de treinamento, de ter uma coisa que aproxime todos os jogadores, que os jogadores estejam mais juntos, você tá entendendo? Por exemplo, o Thiago Monteiro tá número um do Brasil hoje. O Thiago passou mais tempo com o Juvenis, ou com o pessoal da transição, ou até com o pessoal do Future, porque o Thiago tá jogando praticamente a ATP Tour. Quando que ele vai encontrar ou vai treinar com esses caras? Quase nunca, entendeu? E com o que que ele... Né? Que ele pode ajudar, que é o que acaba acontecendo. Eu já estava falando, tem um menino que chama Darderi, eu treinei com o Darderi, ele tinha 14 anos na Argentina. Chegou o meu técnico e falou, tem um molequinho que joga legal, não sei o quê, ele vai treinar com ele uma horinha aqui. O moleque chegou na quadra, ele estava pulando, assim, feliz da vida, sabe? Então essa troca que é bacana, essa troca que é legal, você vê o moleque agora já tá, pô, já tá ali, tá com 19 anos, já tá 200 e pouco do mundo, 300 do mundo, entendeu? Vê que o moleque faz, sei lá, 5 anos atrás. E isso no Brasil é muito difícil, não acontece tanto. Então acho que isso teria que arrumar um jeito, capaz acho que um centro de treinamento poderia fazer com que essa galera ficasse mais junto. Óbvio que vem várias questões, que aí já... financeiramente, tem várias questões que aí tem que encaixar. Mas se a gente quer um resultado diferente, é difícil você não fazer alguma coisa diferente. Rogerinho, tu falou um pouquinho sobre seu aprendizado na hard, né? Dificuldade no começo, jogar na quadra dura, né? Um jogador que tinha características muito para Saibro. Lembro de uma reportagem lá em 2013, 14, que você fez com o Alexandre Consenza, que você falava assim, eu não quero ser mais chamado de jogador somente de Saibro. Você é um jogador que avançou tanto na segunda rodada do Australian Open quanto do US Open, tem vitória em ATP na hard, ou seja, tem um roteiro na hard. Mas você falou um pouco da sua dificuldade no começo, né?
quais eram suas principais dificuldades no começo, como você reverteu essas dificuldades. E até pra galera que tá acompanhando aqui, que joga muito em clube e tudo mais, e tá crescendo até agora, como se adaptar o seu jogo, que muitas vezes é de cyber, adaptar para ele jogar na racha. Como que a gente consegue fazer isso? É uma boa pergunta. Eu tive bastante... Assim, tive que treinar bastante, tive bastante dificuldade, como você falou, até eu conseguir ter esses resultados na quadra dura, não foi fácil. Mas as coisas assim, que a serem trabalhadas é aquele negócio. Depois, agora eu tô morando nos Estados Unidos e aqui praticamente todo dia, toda hora, você joga na quadra dura. E acho que eu nunca rolei tão bem na minha vida, entendeu? Porque acaba sendo uma coisa natural, é igual a gente não sabe, começa a ir para trás e começa a dar, né, a famosa rosca, e começa a querer jogar 20 bolas cada ponto, 30 bolas cada ponto, entendeu? A coisa assim, que o Larry chegou para mim e falou, montou o calendário, eu vi o calendário, eu falei, ah, o cara tá louco, tá completamente fora da casinha. Eu olhei o calendário, eu tinha tipo, 6 torneios que eu nunca tinha jogado na minha vida na quadra dura. Entendeu? Torneio na França, na quadra dura, eu olhei e falei, Larry, o que é isso aqui? Falei, não, agora é hora de aprender. Um dia eu já tava ali, eu não sei, 130, 140, 150, ele falou, não, agora é hora de aprender, a gente vai aprender agora. Então, o que eu falo pra galera, aconselho a galera, é o quê? É jogar muito, jogar mais vezes, tá entendendo? Treinar mais vezes, porque o que acontecia? Você jogava todo o tempo no saibro, de repente, jogava um torneio na quadra dura, depois já no saibro. E aí não tem como fazer milagre, né? Os pontos são muito mais curtos, a movimentação é diferente, é mais aquele tiro curto, né? Não é igual o saibro, que você fica pra cá, pra lá, pra cá, pra lá. Você tem que correr também pra melhor, pra trás e pra frente, que foi o que foi acontecendo comigo depois. Eu tinha que melhorar essa transição minha, né? Do meio da quadra pra finalizar o ponto mais na rede. Isso com o tempo eu consegui ir fazendo, que foi muito difícil, porque eu primeiro fiz uma base muito forte no baseline ali atrás, e depois de tanto tempo só ficando ali atrás, para você fazer essa transição não é fácil, é tirar esse costume, essa confiança de fazer isso aí. Mas aí o Larry falava para mim, falou, pô, vamos treinar todo dia 15 minutos de cada coisinha aqui, todo dia 15 minutos, essas aproximações, esses voleios, esse de vez em quando um saque e um voleio. Então, e aí você começa a fazer todo dia um pouquinho, começa a chegar um tempo que aquele negócio começa a ser um pouco mais natural. E você não faz tanto, porque aí senão você fica naquele, putz, preciso ir pra rede. E aí você sai totalmente da sua estratégia, você sai totalmente daquela zona, entre aspas, de conforto que você joga, e acaba tendo más escolhas, digamos assim. E isso foi me ajudando muito, que foi dia a dia fazendo um pouquinho, não precisa, tem que ser um pouquinho a cada dia, mas todos os dias. Então isso aí me ajudou muito, quando ao passar do tempo eu joguei, ele até falou, acho que foi o Matheus, acho que falou, se não me engano, daquele jogo do meu na grama. Antes de eu jogar na grama, eu não queria nem jogar, o quadro de Wimbledon eu ia lá pra, entre aspas, só para passar a semana de férias, porque no começo não tinha condições de jogar. Eu jogava 3 metros da linha, vendo rosca e correndo. E na grama não tinha jeito. E aí eu ganhei rodada, na rodada no quali, na chave principal nunca ganhei a primeira rodada. Mas sentia que se conseguia jogar, sentia que dava para jogar. Então acho que isso foi uma coisa muito importante, uma maneira de treinar muito importante para mim, para poder dar esse passo de poder jogar melhor na quadra dura. Isso aí, Rogério, se chama persistência, porque eu vejo que você tomou a iniciativa de investir em você mesmo, com um preparador físico, com um fisioterapeuta, ir para outro país, ver outras escolas, e você atinge o seu auge depois dos 30, sendo que antes o tênis terminava praticamente pro jogador com 30 anos, né? Hoje, com 33, 34, 35, o tenista tá conseguindo aí galgar grandes resultados. A gente vê o Karatsev aí, que quase ninguém conhecia, estourou agora, fez um excelente 2021, né?
Como é que você percebeu que você tinha que investir em você mesmo para conseguir o que você conseguiu, que foi ser 63 do mundo e conseguir fazer um ano todo com ATP, jogando torneios grandes, jogando grandes LAN? Qual foi esse momento que você virou a chave para isso? Que você tinha que investir em você mesmo, ou então você não ia conseguir chegar ali e ser um top 100 constante? Olha, na verdade, isso aí foi uma coisa que eu sempre tive comigo, assim. É uma coisa que eu venho, óbvio, cada nível tem um nível, isso é normal. Mas eu sempre procurei, assim, aonde que eu vou treinar, com quem que eu vou treinar, quem vão ser os parceiros de treino, quem que esse cara treinou, entendeu? Esse cara jogou, não jogou? Todas essas perguntas é o que eu sempre fazia para mim a todo momento. Eu tive quando eu saí do juvenil pro profissional, eu tinha um técnico naquele momento, e esse técnico me ajudou muito a chegar tipo 350. E depois, assim, eu me perguntava, putz, agora ele tá aprendendo comigo porque ele nunca viajou num challenge, entendeu? Então, assim, será que esse cara ele vai me ajudar ou ele vai aprender mais comigo, entendeu? É complicado falar disso também, porque você fala, pô, você tá pensando em você, coitado do cara. Tem os dois lados. Felizmente, infelizmente, o tenista profissional, ele tem que pensar muito nele. O Andrés, o meu técnico da Argentina, falava, você é o presidente da sua companhia, da sua empresa. Então, se você não souber operar a sua empresa quebra, entendeu? Então, é a mesma coisa. Então, o que que eu fiz? Esse técnico que viajou comigo até 350, ele viajava... Eu contratei outro técnico que tinha mais experiência, que já tinha passado por tudo aquilo e já tinha até tocado algumas vezes no ATP. Óbvio que eu não parei de trabalhar com esse cara aqui, mas ele começou a fazer menos semanas. E eu comecei a viajar com outro cara que tinha me dado esse suporte a mais. Então eu tava com os dois ali fazendo um mix. Mesma coisa quando depois eu comecei a entrar nos ATPs. Era a mesma pergunta. Puta, agora esse cara do Challenger, quantas semanas de ATP? Entendeu? E foi no momento que eu comecei a treinar com o Andrés. O Andrés tinha final de Roland Garros. Então eu falo até, de novo, lembrando do Fino mais uma vez. Estava conversando no Rio Open. E eu fui jogar contra o Djokovic na segunda rodada, a primeira vez no que eu joguei a chave principal do US Open. E o Andrés falava, cara, nós vamos ganhar do Djokovic. Nós vamos ganhar. E eu era a mesma... Dava risada, igual você fala assim, né? Igual o Diego deu risada lá. Esse cara tá de brincadeira comigo, como que eu vou ganhar do Djokovic? Óbvio que... Como que eu vou falar? Qual que era a chance de eu ganhar do Djokovic? É quase zero, 0,001% de ganhar. Mas se eu não tenho um cara que me faz acreditar e que tá comigo, que eu sei que tá comigo ali, entendeu? Qual que é capaz de chegar lá e tomar 18-0, tá entendendo? Então sai com aquele negócio, o pessoal fala, pô, que legal sua atitude, você foi, você correu, você gritou, você falou, vamos, não sei o quê. Isso vem da experiência também do técnico. E nesse momento ali, ele sabe o que ele tem que passar para você, porque ele já teve nesse momento várias vezes, entendeu? Então fica, você acaba, igual eu falo, você acaba encurtando o caminho. Você não faz aquele, né? Capaz um outro técnico chegar meio, ah, vamos lá, você pode, você vai lá pro cara, você fala, não passa aquela confiança e nunca passou por um momento daquele jeito. Então, eu sempre achei, assim, na parte física também, eu sempre fui um cara muito intenso, que corria muito, mas eu sentia que chegava um momento que acabava a gasolina. Simplesmente acabava a gasolina. E eu sentia que eu precisava de um punch maior para jogar num nível maior. Faltava aquela, né, uma marcha a mais, digamos assim. Então, a primeira vez que eu fui pra Argentina, eu fui treinar com o Anselmi. O Anselmi foi o cara que fez a legião inteira da Argentina, foi ele que treinou. Desde Coreia a todos esses caras. Fui lá no estádio do Boca Juniors treinar com ele. E aí eu vi uma coisa assim, totalmente... Não, aqui você precisa melhorar isso, aquilo, pá, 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 pá. Assim, já pontuou tudo que precisava, eu olhei e falei, tô louco. E eu, assim, nunca fui um cara assim que tinha o físico não era... Um dos problemas para mim, na verdade, sempre me ajudou muito a parte física. E eu vi que, podia melhorar bastante, entendeu?
Então isso é até um toque para a molecada sempre se fazer essa pergunta. Óbvio que você não precisa também na loucura de toda hora ficar trocando de treinador, de preparador físico, mas também saber sempre assim, nunca pode estar nessa zona de conforto, digamos assim. Quando você está nessa zona de conforto é um perigo. Tem que sempre estar com a pulga atrás da orelha. Normalmente, né, a gente não quer aquele cara que fica na sua orelha, vai pum, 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 falando, enchendo seu saco, entendeu? Aí também vai até onde que o jogador quer. Você quer um cara que não te enche o saco? Beleza, mas eu não sei se você vai estar no nível que você pode estar. É, isso faz muito sentido. Mas é até curioso, né, Rogerinho, é te perguntar, né, essa dualidade, porque você comentou da questão que é muito importante, né, o tenista ter essa questão de um certo egoísmo, né, de um certo amor próprio, né? De pensar muito em si mesmo, de conduzir, né, as questões muito voltadas para si. Mas, ao mesmo tempo, achei muito curioso você comentar que, me parece, né, que é uma questão de humildade, né, que um tenista tem que ter. Porque se não tiver, né, não vai ter essa questão de sair da zona de conforto, de querer aprender. Né? Me parece uma característica que se o tenista não coloca, né, na cabeça que precisa ter isso, né, fica muito fechado, muito restrito, né? Não, é exato, é esse equilíbrio que você tem que ter. Por isso que é importante sempre estar se perguntando toda hora o que você quer. Eu já vi jogadores que tinha amigo meu que tava top 100 e ele chegou pro técnico dele e falou: "Cara, obrigado por tudo, mas não quero mais. Eu não quero mais. Isso aqui para mim tá sendo um sofrimento." O cara tava 80 do mundo. O cara tava 80. Ele falou: "Cara, não quero mais, eu não tenho vida. Eu não tenho vida. É, eu acordo e é o dia inteiro atrás de melhorar, de o que comer, a hora de dormir. É agora, é recuperação, é treinar, é a raquete, aí é viagem." Ele falou: "Cara, não quero mais." O que aconteceu com esse cara depois de 6 meses? Entendeu? Ele fez a escolha dele, ele parou de trabalhar com esse técnico, que eu até trabalhei com esse técnico também. E depois de 6 meses ele caiu e depois ele ficou 3 anos com quase 400 do mundo. Mas o cara tava feliz da vida, ele falou: "Cara, não era o que eu queria, não tava..." Tipo, ele não aguentou a pegada, digamos assim. Entendeu? E ele foi super honesto, os dois são super amigos, não teve briga nenhuma. Então é aquele negócio também, até onde você aguenta, até onde você quer. É, tudo tem um preço, você tem que pagar o preço. Óbvio, e você não sabe se vai dar certo ou não. Mas se você não fizer as coisas que tem que ser feita ali, arrisca aí, que você não... Hoje, ainda mais hoje em dia, eu vejo assim, uma diferença muito grande. Eu nem vou falar parte técnica nem nada, mas uma diferença muito grande em termos assim de... Né, você vai falar: "Pô, Rogerinho, o pessoal de um tempo atrás não era profissional, não tinha um profissionalismo." Não, tinha. Só que não se tinha tanta informação como tem hoje em dia. Hoje em dia tem muita informação e o pessoal usa assim como se fosse, sabe? É, um tempo atrás, faz um tempo já isso aí. Mas, pô, o Nadal e o Federer brigando por um cara lá que fazia as estatísticas do jogo deles. E os caras estavam número 1 e número 2. E um tinha e quer a exclusividade do cara, entendeu? Tipo, hoje em dia tem muita informação. Então, se você não tiver mesmo ali e querendo melhorar a cada dia, buscando e... Você não tem chance nenhuma. Agora sim, Rogerinho, geralmente todo jogador profissional tem aquela partida que ele lembra antigamente, fala assim: "Foi a virada de chave. Foi aí que as coisas mudaram." Você lembra de alguma partida assim que, tipo, mudou sua chave e que você percebeu que você poderia dar passos maiores? Você lembra de alguma assim especificamente? Teve algumas, cada uma tem um momento da carreira, e umas é para um nível muito melhor, outras no começo, mas teve algumas assim que, do meu amigo, umas que do meu amigo Flávio Sareta, quando eu ganhei dele, que foram vitórias, eu joguei as duas vezes e ganhei as duas vezes dele, e eu tinha um cara que tinha me ajudado, um cara que tinha sido 40 do mundo, um cara que... E eu chegar e ganhar foi onde eu vi que falava: "Pô, acho que dá pra fazer alguma coisa aqui, sabe?" Acho que teve algumas outras também. A primeira vez que eu entrei top 100 também foi uma coisa assim que eu vinha
procurando e via buscando e não conseguia, e batia na trave. E quando eu ganhei o challenge, acho que a primeira vez, se não me engano, foi o challenge do Panamá que eu ganhei e que eu entrei no top 100. Então, se você olhar a lista, você vai falar, Rogerinho, mas não era um challenge, foi até estratégico mesmo jogar esse torneio, porque teoricamente não era tão forte. Mas aí vinha a pressão, né? Aquela pressão de nunca ter sido top 100, o mental. Então, ali foi também quando eu entrei. Ali tirou 100 mil toneladas, um peso muito grande das minhas costas e falar, agora vamos trabalhar agora. Tirei isso aqui já não é mais, vamos ver aonde que a gente chega. Sabe? Então, teve algumas vitórias que foram muito legais, assim, muito importantes assim, para mim. Só para você saber, Rogério, essa primeira vitória sua em cima do Sareta foi aonde eu te conheci, muita gente te conheceu, porque a gente tinha na época, o Orkut era até uma página do Roger Federer, só que a gente falava de tudo lá, né? E aí, tava o Sareta, número um do Brasil, ganhou 3 vezes ali no Parque Vila Lobos, né? Conhecia aquela quadra como ninguém, e você vai lá e ganha dele aí. Todo mundo, quem é Rogério Dutra Silva, né? O pessoal tava perguntando, né? Foi onde a gente lá daquela época te conheceu. Mas aí eu te pergunto, qual foi a vitória assim, da sua carreira que mais te deu prazer? Foi aquela contra o Justin, Roland Garros, ou tem outra assim, que você guarda com carinho? Esse é um ponto muito importante. Até rapidinho, a história bacana essa, quando eu ganhei a primeira vez do Sareta. É atípica aquela, né? Uma semana, praticamente uma semana e meia antes, a gente combinou de treinar, a gente treinou todos os dias juntos. Que eu pedi pra ele, com o técnico dele, falou, pô, cara, me dá uma mão ali, eu tava já com um rankzinho, acho que eu tava 200 e pouco, alguma coisa ali, tava começando, né? A entrar nos challenges com mais sequência e tal, e a gente chegou pra equipe dele, ele falou, cara, dá uma mão pra nós aí, pô. Deixa eu treinar um pouco com vocês aí, agora que eu já tô entrando mais ou menos, ele tava, ó, né? Entre aspas, pro nível dele, ele tava baixando um nível, só dá uma, igual você falou, cara, chegaram já 3 vezes, e aí antes de fazer a chave, eu lembro que a gente treinou ali perto do Veloso, né, falar, pô, jogamos segundo ou terço, então, né, certeza, depois saiu a chave, a gente chorava de rir. Mas essa que você falou com o Yusen foi muito bacana, porque foi muito mental também, sabe? Na semana anterior eu tava jogando com o Wawrinka e acabei torcendo o tornozelo e vinha jogando muito bem, assim, sentindo muito bem. E aí foi aquela luta para recuperar, os médicos falando que não tinha jeito, que podia, não ia ter como jogar. Eu cheguei para jogar com o Yusen e praticamente zero treino, zero, zero, zero treino. E virar, e ganhar, e salvar match point, 5 sets, assim, aqueles negócios meio Copa Davis no final, assim, foi uma das vitórias, assim, que com certeza me deu muito, muito, assim, muito prazer e uma recordação, assim, muito bacana. Semana passada, o Rafa até viu lá no Twitter, eu fiz os meus 5 jogos preferidos da carreira do Rogerinho. O Rogerinho até comentou no Instagram e no Twitter também, que eu coloquei assim, a minha partida favorita do Rogério foi aquela contra o Pospisil lá no US Open, o 5-7 também. Tiebreak de 10 minutos. aquele jogo foi assim, eletrizante. Se eu não me engano, tem um vídeo no YouTube que tem uma pessoa guardando, gravando, na quadra mesmo. E tinha aquela galera ao fundo assim gritando que nem um maluco, assim, tinha um pessoal que tava gritando pelo Pospisil, mas a maioria todo pelo Rogério, né? E aquele nervoso, aquela emoção toda aí, né? Uma partida de 5-7. É uma história muito bacana essa história aí, cara. É bem legal. E até, na verdade, eu tava tomando assim um pau dele, tava apanhando feio. E do nada, entre aces, eu consegui roubar um tiebreak dele no terceiro set. E do nada, o cara começou a ter câmbio. Então, de uma hora pra outra, falei, cara, tô na segunda rodada. Eu saquei, o cara caiu no chão. Falei, não, tô na segunda rodada. Eu acho que jogava contra o Nadal, se eu não me engano. E, de repente, chove, vai pro outro dia. Então, a história foi muito, muito, muito legal, foi muito bacana. Eu lembro que eu tava depois, quando choveu, eu tava até com o João Suete, grande João.
e com o Paulão Físio, e a gente falava, pá, cara, o que for pra acontecer, não é pra ganhar, não é pra ganhar, nem vou esquentar a cabeça, porque tava ali, uma hora tava no fundo do poço, depois tava praticamente com o jogo ganho, e agora choveu. Mas no final deu tudo certo. E qual você diria, Rogerinho, que são as, digamos assim, né, se você pudesse escolher três memórias da carreira toda, assim, mesmo, nem seja lá do começo, qualquer uma. Qual que você acha que seriam as três memórias, assim, favoritas suas? Quando eu saí do juvenil pro profissional, meu pai queria muito que eu fosse jogar a universidade nos Estados Unidos, aqui nos Estados Unidos. Mas eu sempre tive aquele negócio de competição, e naquele momento não é igual hoje, não se tinha tanta informação sobre as faculdades. Naquele momento ainda era muito aquele paradigma assim, ah, foi para a universidade, tchau, profissional. Então eu não queria muito, só que os resultados não vinham, para a Smane também de Future eu estava com alguns pontos só, estava um pouco patinando. E aí eu lembro que a memória, eu falei, ah, vou jogar os meus últimos torneios. E aí eu vou para a faculdade. E aí eu fui para o México. Fui jogar 5 torneios no México. E ali foi um legal que na última semana eu passei o quali e fiz semi. Eu lembro que eu perdi pro Capdeville, que também foi top 100. E ali foi uma memória que eu guardei, que eu falei, pô, agora eu não vou para a faculdade de jeito nenhum. Então foi um negócio muito legal. Eu cheguei em casa e falei, pai, foi mal, sorry. Mas eu quero ser jogador profissional, não vai ficar para agora, essa faculdade vai ter que esperar um pouquinho. Então essa foi uma primeira memória minha, assim, que foi, igual eu falo, aquele divisor de águas, assim. A segunda, eu vou colocar quando eu conheci o Larry. Quando eu conheci o Larry também foi uma que eu vi e, pô, o cara sempre foi meu ídolo. É, assim, hoje eu tenho como paizão, amigo, tudo mais, e, assim, do jeito que ele me tratou, assim, por ser o Larry, né? O cara tinha feito número 1 do mundo, financeiramente bem, academia e tudo mais. Eu tava 350 do mundo naquela época, com 26 anos, e já não jogava mais tênis. O cara falava, meu, pode parar, você tá fazendo o quê jogar tênis? E o cara, do jeito que ele me tratou e do jeito que ele acreditou em mim, no meu potencial, foi uma coisa também que é um momento, assim, muito bacana, assim, sabe? O outro, assim, que... Vou colocar até dois. Que foi de bambear as pernas, foi a estreia na Copa Davis, que foi uma coisa assim que eu não imaginava, e de falar assim, cara, que para mim era uma coisa muito longe, assim, era uma coisa assim, por seleção brasileira do tênis era uma coisa assim que muito difícil de ser alcançada para mim, né, no momento ali. E quando eu joguei, eu lembro que tava no primeiro set, tava 3-2, nunca tive problema de câmbio, eu tava meio que sentindo câmbio assim, de tão tenso que eu tava, de tanto que eu queria, assim. Depois eu ganhei 3-7-0 na minha estreia e tal. E com as Olimpíadas também. E foi uma coisa, assim, que foi emocionante, assim. Foi uma coisa, assim, de falar, cara, valeu a pena a luta, a perseverança, o dia a dia, as noites de dormir em estação de trem na Europa. As noites de lasanha, de tudo mais que aconteceu, valeu a pena. Tipo, foi uma das coisas, foram coisas assim que me emocionei. Até tem alguns vídeos até no meu celular, que eu tô bastante emocionado no estádio, no Maracanã, nas Olimpíadas. Maravilhoso, meu. É incrível, né? Obrigado por compartilhar isso, porque são momentos simbólicos, assim, e que às vezes você vê, né? Muita gente fica muito apegado mais à coisa de questão, de, às vezes, de resultado, né? E você tá falando, né, memórias que são os marcos simbólicos para você, né, que fizeram sentido para você, né, dar valor e ver o sentido, né, o nexo que você tava ali no dia a dia, né, são coisas muito mais simbólicas do que, às vezes, né, um resultado X ou Y. Não, até, pô, nas Olimpíadas foi até, assim, entre aspas, era um problema bom, mas quando eu entrei nas Olimpíadas, ao mesmo tempo, eu tinha entrado em todos os ATPs que tinha aqui nos Estados Unidos. Então, tipo assim, eu tinha garantido que eu ia jogar tipo 5-6 ATPs seguidos, que também era um belo de um prize money, mesmo se eu perdesse na primeira rodada. Olimpíadas não tem dinheiro, não tem prize money, e era uma decisão a ser tomada com a minha família, com a minha esposa, com a minha equipe,
Mas eu acredito assim que foi, não foi a melhor financeiramente, mas foi a melhor, assim, espiritualmente foi a melhor, e eu agradeço, não todo dia, mas quando eu lembro, eu agradeço de ter tomado essa atitude, essa decisão, porque acho que se eu tivesse tomado a decisão de ir pro lado mais do financeiro, ia ser uma coisa que ia estar me incomodando bastante hoje em dia, né? Você conviveu com três gigantes, assim, três lendas do esporte ao mesmo tempo, porque o tênis sempre foi... A gente teve lá o Lever, o Borg, depois veio o Jimmy Connors, depois o Sampras e o Agassi naquela rivalidade. E aí você é contemporâneo de três gigantes, assim, que dividiram praticamente os grandes lãs, né? Como é que foi conviver com esses três aí, jogar contra o Djokovic numa quadra central, ter essa experiência, mesmo sabendo que era muito difícil ganhar dele? Foi muito legal, foi muito bacana, e agradeço a Deus por ter compartilhado a quadra, jogos oficiais, ou às vezes treinamentos, ou situações, histórias, então... Mas, assim, o mais bacana de tudo, assim, de ver tudo isso daí é o tão quanto, assim, esses caras são humildes e como a visão que eles têm e como eles trabalham. Então, isso foi uma das coisas, assim, que eu achei, sabe, desses caras virem e te cumprimentar e falar com você e não te olhar. Porque esse cara, poder ele não pode, mas... Até ele poderia falar, esse cara, sei lá, 90 do mundo, 80 do mundo, tipo, não, chegar, pô, Rogério, tudo bem, beleza, a gente tava, o time do Brasil nas Olimpíadas do Rio, do Nadal veio com o bandejão, sentou na mesa com a gente, começou a conversar de futebol, a gente começou a encher o saco dele de futebol, e aí começou a vir muita gente para tirar foto, aí ele teve que sair pro canto de novo, porque senão ele não ia conseguir comer, e o tão simples que esses caras são, e o tanto que, assim... Esses caras atingiram um nível que, assim, eles abrem a porta do vestiário e na hora que eles entram no vestiário, todo mundo parece que... Sabe quando para? O tempo para e a luz vai, assim, dos caras pelos os outros jogadores que são rivais, entendeu? Que são rivais. Então, conseguir isso é uma coisa, assim, então é muito bacana, assim. E como eles mudaram o tênis, assim, até falo que... Eu nem sei se eles jogam tênis ou jogaram tênis, ou se é outro esporte que eles estão fazendo, sabe? E tão perfeito que eles fizeram tudo, que continuam fazendo. Nadal ganhou o torneio hoje, então ontem, quer dizer. Então, foi muito bacana, assim, vai ficar guardado o resto aqui. Queria te perguntar se a gente pode fazer umas perguntas em meio de torcedor mesmo, sabe, de... Mesa redonda, assim, se importa. Vai lá, não, vambora, vamos ver o que sai. Não, nada demais, mas é no sentido, por exemplo, pra você, né, você tava lá, você viu todos eles jogarem, pra você, que, né, na sua, lógico, né, na sua opinião, quem você mais te agrada jogar? Quem é o, mais, quem é o melhor? Mais me agrada jogar? Quem é o melhor? Quem que você acha que é o... Quem é o melhor? É que, então, é difícil falar isso, essa discussão é boa, essa discussão é boa de fazer, porque, assim, o que eu mais gosto é o Nadal, esse é o que eu mais gosto, e eu vou explicar o porquê, e o pessoal fala, não sei o quê, porque, pra, assim, o melhor da história pra mim é o Federer, tecnicamente e tudo, entendeu? Só que o cara, meu, é suíço, é impecável, digamos assim, ele joga 4 sets, o cabelo não vai nem pro lado, entendeu? Então o cara é o, digamos, é o... protótipo perfeito do jogador de tênis, digamos assim. Agora, eu acho o Nadal o melhor porque ele teve que se desdobrar para ser o melhor. Por exemplo, não sei se o pessoal leu o livro do Nadal, ele fala de Wimbledon, não fala de Roland Garros o livro dele. Ganhar o Wimbledon jogando 3 metros da linha é uma coisa assim que é muito difícil. É muito difícil. É muito difícil, entendeu? Vocês nunca jogaram na grama... Vai experimentar jogar um pouco na grama e vocês vão entender o que eu tô falando. É uma... Na televisão, você vai olhar e fala, pô, podia ter feito isso aqui. Não. O cara devolve um saque do Isner na grama como se estivesse jogando no Cyber Buenos Aires lento. Entendeu? Então, o que ele conseguiu fazer e, assim, como ele foi melhorando, entendeu? Pra mim é o que mais me fascina e pra mim, pra ele, é o melhor. Entendeu? Como ele foi melhorando o saque, se você pegar lá atrás, antes ele não dava um slice. Ele começou a dar slice. Antes ele não terminava um ponto na rede.
ele começou a terminar, ele começou a ser mais agressivo, ele viu que ele, se ele jogasse só lá atrás, ele não ia durar muito, ele começou a chegar mais próximo da linha de base. Então essas mudanças para mim, assim, é o que eu vejo, para mim é o que eu mais gosto e para mim é o melhor. É, o Eloy ficou feliz, Rogerinho, porque o Eloy é nós três aqui, ele é o nadalista, né? Eu e o Matheus, a gente gosta do Nadal, mas não tanto quanto o Eloy, que sofre aí. É, isso que você falou, Rogerinho, eu também admiro o Nadal, porque ele é o maior técnico de jogador que tem no tênis pra mim, porque o cara que consegue mudar um jogo sem falar com ninguém, ele com a cabeça dele, isso é sensacional, de como ele ganhou os dois grandes lances do Medvedev, que seriam perdidos para outro tenista, e ele conseguiu um ganhar depois do Medvedev empatar o jogo com ele mudar a estratégia lá no quinto set no US Open, e esse agora que ele foi buscar, foi remou e conseguiu virar em cinco sets. A gente, eu e esses dois, a gente discute há anos quem é o GOAT e a gente não chegou a conclusão nenhuma. Isso vai mudar, então a gente vai meio que esperar acabar a carreira dos três para voltar a fazer um episódio sobre isso, porque uma hora o Federer, aí depois o Djokovic ano passado, agora a gente já tá falando do Nadal de novo, porque o Nadal de pode novo, chegar 22, 23. Uhum. Cada hora eles nos surpreendem, e isso para mim, na minha área, isso é motivador, né? Uhum. Ver o que esses extraterrestres fazem na quadra. Eu queria fazer duas perguntas pro Rogerinho. A primeira é o seguinte: dos jogadores brasileiros que estão em transição agora, jovens jogadores, De Campos, Matheus Alves, Gustavo Eiris, jogadores que estão crescendo, qual ele vê o maior potencial de crescimento? A gente sabe que quando a gente está dentro da quadra, a gente consegue observar, olha, esse menino aqui tem uma direita boa, se ele evoluir essa parte aqui, ele vai conseguir ter bons resultados. Qual jogador ele gosta e acredita que vai ter um crescimento maior? E o segundo para ele é o seguinte: o que você quer fazer para ajudar esses jovens jogadores que estão surgindo agora a ter uma evolução acentuada, e na hora que eles chegarem a disputar torneios ATPs, eles terem o conhecimento necessário para conseguir jogar nessas condições, que são totalmente diferentes de torneios Futures, totalmente diferentes de torneios Challenges, é outro mundo. O que você gostaria de fazer para ajudar? Olha, eles estão jogando muito bem, né? O De Campos, né? Cada semana, muito sólido, cada semana é mínimo semifinal dos Futures que ele está fazendo. É um garoto muito humilde, é um garoto que pergunta. Quando ele foi para os Estados Unidos, ele mandou mensagem para mim: pô, Jerinho, quem que você acha que eu não quero vir para os Estados Unidos aqui e só fazer a faculdade e não jogar? Eu quero sair daqui, quero jogar profissional. E perguntava: pô, o que eu treino? O que você acha que eu tenho que treinar? Como eu tenho que treinar? Isso é muito bacana, isso é legal. Eu adoro isso, acho que até a molecada poderia fazer mais. Eu até deixo bem aberto aí para quem quiser ou precisar de alguma ajuda, qualquer coisa ou conselho, estamos aí. Quando eu estava jogando, eu fazia isso direto. Sareta, o que você acha disso? Julinho, o que você acha daquilo? Então, sempre perguntava pro pessoal o que estava achando. Mas eu acho que eles vêm muito bem. O Reid vem jogando muito bem, já com um pouco mais consolidado, digamos, em nível já Challenger. Entrou agora, mas já está começando a ter mais resultados. Vendo os Futures, ele já chega ganhando os Futures. E o Matheus, eu tive a oportunidade de treinar com ele agora no Rio, é um cara que tem um potencial muito grande. Fiquei conversando bastante com o Duda agora que ele mudou para tênis root. Que aí que é o que a gente estava conversando. Estava treinando com o Thiago Alves também. Aí vem a mão do ex-profissional, ex-jogador profissional ali, entendeu? Isso encurta muito o caminho. É um cara que tem um saque incrível, saca muito e tem uma bela de uma direita. E o que o Duda tá fazendo e o pessoal da Telesult tá fazendo com o Matheus ali pode ser uma coisa que venha a dar muito resultado, porque a ideia é muito boa, muito bacana. Como você gostaria de ajudar esses jogadores quando eles chegassem em níveis maiores? Como que você gostaria de ajudar eles? A gente sabe que é muito duro quando você passa um certo nível, entendeu? Aí eu acho que é o que acontece muito na Argentina. Na Argentina, os jogadores estão constantemente perguntando, os caras podem se odiar,
eles podem, entendeu? Sei lá, não tenho nada contra o Eloy, tá, Eloy? Mas, por exemplo, exemplo aqui. Eu odeio o Eloy. Só que, cara, o Eloy joga muito bem também. Entre aspas, eu preciso do Eloy. Eu vou lá, eu treino com o Eloy, eu converso com ele, eu pergunto pra ele e ele é a mesma coisa. Os dois se ajudam e os dois sobem. Ou a mesma coisa com, pô, até o Coria. Sou muito amigo do Coria, do Federico. E ele falava, pô, toda hora eu enchei no saco do meu irmão, perguntando pra ele o que ele acha, o que ele não acha. É que de repente eu tenho que, porque o nível dele é tão alto que pra, às vezes eu finge que não escuto, porque pra mim é demais, ele fala, né? Cada um no seu quadrado. Mas é bom, porque, tá vendo, o cara às vezes nem acreditava tanto no potencial dele. E aí você vê o cara onde que ele tá agora, pô, o cara fez quarta de final aqui no Rio, entendeu? Tá consolidado, tá 70 do mundo, 60 e pouco do mundo, consolidado, jogando os torneios, e você fala do Coria há 5 anos atrás, com todo respeito ao Coria, ele mesmo sabe disso, é um cara que, meu, sofria pra ganhar um field. Então, acho que onde eu posso ajudar essa molecada, ou até os outros, assim, é com conselho, né? Às vezes, uma vez ou outra, tá indo viajar pra estar junto, sabe, o Monteiro comigo agora um pouco menos, mas antes também a mesma coisa, o Monteiro vinha perguntar um monte de coisa pra mim, quando eu acho que fui um dos primeiros a ir pra Argentina pra treinar, se não fui o primeiro, que eu acho que eu fui o primeiro, assim, de ficar mesmo mais tempo e de morar lá, o Monteiro quando foi pra lá, ele, pô, Rogerinho, o que você acha disso, tô pensando em ir pra lá, treinar aqui com esse cara, com, pô, a equipe dele basicamente era a equipe minha, a equipe, então é bem bacana ver isso, sabe? Eu acho que isso pode ajudar bastante. Quanto eu, como os outros aí, eu falo, os outros aí jogadores também. Ajudar essa molecada aí a cortar o caminho, né? A encurtar esse caminho. E você tem vontade, Rogerinho, de ser treinador? Né? Ou de trabalhar mais diretamente mesmo com isso? Ou não, você quer ajudar mais nessa, né? Assim, estando próximo, mas não de fato trabalhando com, né, com essa função específica, né, às vezes de um jogador ou outro, mas o que você pretende, né, fazer, direcionar, né, na sua carreira agora? Eu tô me descobrindo ainda, eu tô naquela fase ainda de descoberta, mas a competição é que eu falo, a competição, eu tive agora, no final do ano passado, eu tive convite para começar, um cara que tá top 50 para viajar com ele, mas eu falei que não, ainda não era o momento para estar já introduzido, tá? Eu quero estar um pouco mais tranquilo, eu quero aprender também um pouco mais, eu quero fazer uma transição mais devagar, também ficar um pouco mais com a família, mas eu espero sim. Eu não sei se você é aquele cara igual fala, pô, viajar 30 semanas no ano para cima e para baixo. Mas acho que de alguma outra forma, sim, eu posso contribuir, sim, quero sim. Eu acho que a competição tá comigo, até no Rio, conversando com algumas pessoas, bastante pessoas me perguntaram isso. E eu quero, de alguma forma, não nesse momento agora, mas no futuro próximo, quero tentar deixar uma marca também no tênis brasileiro, mas como na parte de treinador. Eu espero ajudar a molecada, de alguma forma, e passar meus erros, passar os meus acertos, o que eu fiz de bom, o que eu fiz de errado, tentar guiar um pouco aí e quem sabe, ajudar essa molecada aí no futuro próximo. Maravilhoso. É isso aí, pessoal. Rogerinho, a gente só tem a agradecer a você por compartilhar esse espaço com a gente. Foi uma aula, assim, pra gente. A gente que é fã, eu falei em off, né? Eu atrasei um pouco no serviço porque tava passando você lá contra o Amago. Eu falei, não, vai pro quinto set, preciso ver esse quinto set, depois eu vou correndo. Porque a gente torce mesmo, a gente compartilha aí há 5, 6 anos. E quando tem brasileiro jogando pelo mundo, a gente acompanha e estamos sempre na torcida. Então foi um prazer meu, acho que dos meninos também, ver a sua carreira, te acompanhar lá desde 2007, quando eu te vi pela primeira vez lá jogando contra o Sareta, até agora no Rio, quando você se despediu. Um cara que deixou
tanto em quadra, que é uma inspiração, que foi atrás de melhorar o seu jogo e conseguiu grandes objetivos. Porque chegar no top 100, gente, não é fácil. Então você é um exemplo para nós, que somos de outras profissões, é um exemplo para várias tenistas, e tomara que você siga seu caminho aí, que inspire esses jovens brasileiros aí que estão querendo começar a jogar tênis. Muito obrigado, Rogerinho. Primeiro, eu agradeço vocês aí, obrigado. Até... Agradeci também bastante pessoal, até da imprensa no Rio, porque igual você falou, pô, vocês desde 2007, não só com o Rogerinho, mas com o tênis brasileiro em si, né? Sempre ali tentando e às vezes fica bravo, que é normal, porque tá torcendo, quer que melhore, é normal, mas sempre tentando colocar o tênis para cima, que aí eu acho que é o legal da história, né? O mais importante aí é o tênis. Quanto mais evidência tiver o tênis, melhor para todo mundo, que é o esporte que a gente gosta, a gente ama bastante. Obrigado pelo espaço, foi muito descontraído e muito legal conversar com vocês aí. E a gente vai se falando. Espero que no futuro próximo aí a gente já esteja falando com o Rogério, tentando já mais introduzido aí, ajudando essa galera. Maravilha. Até. Lógico, né? A gente fala um pouco mais pessoalmente, né? Desse lado um pouco mais afetivo, assim, né? Como torcedor mesmo. Porque realmente, né? Eu falo por mim agora, mas imagino, né? Que todo mundo aqui também esteja com o mesmo sentimento. Do mesmo jeito que você falou, né? Da sua memória afetiva em relação a tantos momentos, né? Especiais para você. Hoje eu considero um assim para mim, e acho que para os meninos também, porque nunca na minha vida eu imaginei que eu ia estar conversando, né, ou entrevistando legal. Um cara tão maravilhoso quanto você, que entregou tanto pro esporte que a gente é mais fã, assim, ama, né? Acho que o primeiro jogo que eu vi na minha vida foi com 12 anos e eu nunca mais parei, e não, é um marco muito simbólico para nós mesmo. Muito obrigado por você ter topado, por você estar aqui. Obrigado mesmo. Valeu. Prazerzão, meu. Agradecer ao Rogério, foi gentil também a suscitação da gente, esteve aqui com a gente. Super descontraído, agradecer a ele por sua carreira, por ser tão importante para o tênis. Eu sei que vai ter muita gente escutando isso aqui, que são meninos que têm hoje 14, 13 anos, que estão treinando e querem ser profissionais, e vão ver a carreira do Rogério Doutor Silva como espelho para quem sabe crescer, porque para você entrar em qualquer profissão, você tem que ter um objetivo. Mas além disso, você precisa ter um espelho. Eu preciso crescer, eu quero ser que nem aquele jogador, quero ser que nem aquele profissional. E a carreira do Rogério diz muito isso, eu queria agradecer a ele. Concordo com o Eloy, é um dos momentos mais especiais que eu já tive. É um sonho entrevistar o Rogério do Tessil, que já torci tanto de entrar em site, assistir tênis ao vivo lá, para ver o jogo do Rogerinho em sites que você abre e tem um bocado de anúncio de várias formas para ver o jogo do cara. Na raça, e, mesmo, assim, né? Na raça. E descobri tanto site ucraniano, sueco, belga, por conta do Rogério do Tessil. Então, agradecer por tu estar com a gente aqui. Não, brigadão. Uma honra, muito bacana. De novo, agradeço aí por todos esses anos aí vocês estarem se seguindo, não só eu, mas o tênis brasileiro, e dando essa oportunidade pra gente aí também. Brigadão, cara. Rogerinho, que a gente quer que você termine falando suas redes sociais, o pessoal quiser te acompanhar, a molecada aí, seu Instagram, qual é? @ Rogério Dutra Silva. Pessoal, a gente está terminando esse episódio. Siga nossas redes sociais, @tênisdepodcast no Twitter, o Instagram Mundo do Tênis Podcast. E a gente volta falando um pouco aí de Indian Wells, com várias surpresas, e o circuito está andando. Temos aí amanhã um novo número 1, né? O russo Dani Medvedev finalmente conseguiu aí realizar o sonho dele. É o novo número 1. E a gente, nos próximos episódios, vai falar muito disso, tá? Muito obrigado. Tchau. Oh!